Fala galera rubro-negra, sejam bem-vindos ao canal Esporte Recife e a Notícia. Vamos para mais uma notícia do Leão, mas antes, não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, e deixar o seu like, e comentário. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola nos bastidores do maior do Nordeste. Em meio às negociações para a contratação de um novo treinador, a diretoria do Sport decidiu que o auxiliar César Lucena comandará a equipe na partida contra o Ituano, que acontecerá na próxima segunda-feira, 2, na Arena de Pernambuco, pela Série B do Campeonato Brasileiro. Como auxiliar técnico da comissão permanente do clube, César Lucena foi responsável por todos os treinamentos de preparação para o confronto contra a equipe paulista. Em 2024, César Lucena já dirigiu o Sport em duas ocasiões, conquistando duas vitórias. Uma contra o Náutico, por 2-0, no jogo de ida da final do Campeonato Pernambucano, e outra contra a Ponte Preta, por 3-1, pela Série B. E para manter o bom retrospecto e ajudar o Sport a retomar o caminho das vitórias na Série B, o treinador interino poderá contar com um estreante no elenco. Trata-se do volante argentino Julián Fernández, de 29 anos, cuja contratação foi oficializada e que já está regularizado no Boletim Informativo Diário, BID, da CBF. O atleta, que estava no News Old Boys, da Argentina, chega à Ilha do Retiro para preencher a lacuna de primeiro volante no elenco rubro-negro, com contrato de empréstimo até o final da temporada. Revelado pelo All Boys, da segunda divisão argentina, Julián Fernández se transferiu em 2018 para o Palestino, do Chile, onde foi campeão da Taça do Chile e se destacou na equipe, disputando 72 partidas, marcando 9 gols e fornecendo 4 assistências. Após o sucesso no Chile, ele chamou a atenção de clubes argentinos e assinou com o News Old Boys, onde permaneceu até sua transferência para o Sport, acumulando 109 jogos, 4 gols e 3 assistências. Na temporada de 2023, Julián Fernández ainda esteve emprestado ao Lanús, também da Argentina, onde atuou em 29 partidas. E aí, torcedor rubro-negro, qual a sua expectativa para o confronto diante do Ituano na segunda-feira? Deixe sua opinião nos comentários, pois ela é muito importante para nosso trabalho. E não esqueça de inscrever-se no canal, ativar as notificações, deixar o like, o comentário e compartilhar o vídeo. Assim, você fortalece nosso trabalho, e ainda fica por dentro de tudo que rola de importante nos bastidores do maior do Nordeste. Pelo Esporte Tudo. Até a próxima!